E aí pessoal, beleza? Eu sou o Paulo, bem-vindos ao meu canal. Já tinha trazido esse daqui, né? Agora vamos voltar só pra ver se eu consigo passar. É, pegar 5 displays, fazer 18 mil pontos, fazer 1.200 pontos com um grind, tá, né? Pior que eu não sei como é que faz manobra. Cai. Se não me engano, que eu tinha jogado no dia era. Era o. Como é que fala? Treino. Opa. Pior que eu não sei quais são os botões mesmo que fazem isso. Pitch, caramba, mole. Caramba, eu não sei que botão eu tenho que apertar nesta bagaça. Opa! Tá, pra cima, faz ele andar. Tá, pra que é isso? Tem um código aqui. Nossa, errei. Ah, agora que eu vi onde tá o nome das manobras. Vamos tentar pegar esses displays, né? Opa, eu vi uma roda ali. Não, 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 quero pegar aquela roda. Eita, nós. Muito ruim. New trick. Sem as mãos. Ó, 180.
Cadê os outros displays? Nossa, meio complicado isso. Front flip. A mais pro lado direito duas vezes. Será? Aqui não faz. Não, ele fez o bite spin. Aí, ele fez o bite spin. Será que eu tô apertando o botão errado? Vamos ver. Ai ai, ah, mais pra cima no Hunter. Tá. Body spin. Front peg grip. Vamos ver isso. Opa! Não, ele só tá soltando o normal. Ixi, cai. Vamos tentar fazer um sem ler aqui. Ah. É, acho que eu vou parar de jogar esse tipo de jogo. É, melhor não jogar mais isso aqui não.